Coisa linda. Tá de quanto esse biquíni? 38 na atacada. 38, isso, é? A partir de 5 peças. Que tecido é esse? Eles são todos tá aqui as costas dele. É algodão, né? Todos eles têm um elastano. Muito costura bonito. Dele. Caimento impecável. É mesmo. Tá lindo. E os tamanhos qual é? Tem o do P ao GG, todos okay. eles. Olha aqui. Aqui é o maior. Maior. De quanto é esse 43. Maior? 43. 43. Tá lindo, ó, isso aqui. Mostra as costas desse maior aí pra ver. Vai mostrar aqui as costas, ó. Como é teu nome? Nathalie. É a Nathalie. Olha aí como tá lindo. Atrás, a porta do design também. Muito lindo. Tem várias estampas, tem é Nathalie. Tem estampas, às vezes tem o do PLG. Olha esse aqui, esse daqui também tem esse detalhe. É né? do PLG, é? Isso. Tem liso também, esse no Beat Gloss também. Tá de quanto? Esse também, 43. E o lá da porta 43 também? 43 também. Tem de criança aqui também, né? De criança tá de 24. O pretinho ali tá lindo ali, é. Ó. Esse de tá quanto? Super alto. 38 também. Esses também, esse aí. Também, esse no Beat Gloss também. Mas qual é o tamanho deles? Todos eles têm um do P ao G. Do P ao G, isso. Né? Isso. Olha aí, tá lindo. Olha esse maior aqui, como tá lindinho. Mesmo valor também, esse aqui é? Esse daí também, 43. 43, né? 38. 38 é os pontinhos. Esse de correntinha também, 38. Tá bonito. Todos são, olha aí, muito lindo. Vou colocar o cartãozinho dela aqui. Isso tem uma saída, é? Isso, essa aí tá 50. Tem outras cores também, tamanho único. É, muito bonito. Vou colocar o cartão dela aqui pra vocês verem. Olha aí a saída aqui, ó. A saída aqui dela. Tá lindo. Pronto, qual é teu número? Meu nome é Nathalie, meu número é 889-8197-9086. Moda Praia. Moda Praia, tá bom. Obrigado. Olha aí, pessoal, o conjuntinho lindo de quanto? Tamanho 2, 4 e 6 anos, R$25,00 no atacado. 25, né? E esse de baixo aqui? Também. 2, 4 e 6 anos, R$25,00 na revenda. Tem vários modelinhos aí, né? Vai dizendo, esse aqui? Esse também, outro. Mesmo valor. Mesmo valor, é? Mesmo valor. E veste até que idade isso aí? Até 6 anos. Até 6 anos, né? Olha aí, ó, pessoal, como tá lindo. Esse conjuntinho dele, ó. É de quanto a quanto? Quanto a quantos anos? A idade é 2, 4 e 6 anos. Aqui é masculino, o masculino aqui. Um chatinho de moletom. De quanto é que tá o conjunto? 2, 4 e 6, ele fica na faixa de 22 no atacado. 22, né, no atacado. E os tamanhos? É tamanho 2, 4 e 6 anos. Olha esses de baixo aqui, meu valor também? Também, malha fio 30, a camisa e o short de moletom. E esse aqui da ponta? Esse aí é a blusa malha fio 30, o short tactel, fica 18 no atacado. E baixo também? Também. R$18,00, muito bacana essas que é direto. Que é teu, né, também? É, né? Também. Tem vestidinho também, os vestidinhos? Vestido 2, 4, 6, 8, 10 anos, R$35,00 na revenda. Mas qual é a malha? Eles é uma malha digital. É ali, né? Olha aí, malha digital, pessoal. Vou mostrar aqui dentro da cintura aqui. Qual o valor que você falou desse vestidinho? 35. E esses conjuntinhos aqui? É 39. 30... 4, 6 e 8 anos. 4, 6 e 8 anos. Eu vou botar o cartão dele aqui. Pra... Olha a coisa linda. De quanto esse? 49 de calça. De calça, né? 4, olha a coisa 6, linda. Calça de óculos. Muito bacana, hein? Vou colocar aqui o cartão dele, pessoal. São PMG, R$13,00 para revenda. Esses aqui, né, qualquer um? É, malha 24, short de algodão, short de tactel. E esse maiorzinho aqui? Também, mesmo valor. Mesmo valor. R$13,00, né? R$13,00, né? Bacana. Vou colocar o cartão. Olha, tem muita coisa, pessoal. Muita variedade. Vou colocar aqui o cartão. Como é teu nome? Átila. É o Átila. Você liga aí pro Átila. Vou colocar o cartão dele aqui. Tem Instagram aqui? Tem, eu fiz agora, no movimento ainda muito. Não, não, então deixa só. Aí pessoal, coisa linda. Qual é o número? 36 ao 44. 34, qualquer peça, é? É. Olha a coisa linda. Muito lindo, viu? R$34,00, pessoal, qualquer peça. Tá lindo o shortinho dela. Muito lindo mesmo. Vai de pérola. Bacana. Bem trabalhado. Vou botar aquele ali para vocês verem.
Olha aí, ó. Muito lindo. Tu pode passar aí, ó. É 44, né? É. Pra me tirar. R$34,00. Bacana. Como é teu nome? Cleidivânia. É a Cleidivânia. Essa calça aqui, Cleidivânia, olha a calça linda. A calça é 45 para revenda. Aí os tamanhos até 44 também, é? Então, e esse aqui? Esse daí é 37. Que é os? Pedal, né? Olha esse pretinho como tá lindo, ó. Muito lindo. 34 também, é? É. Muito lindo as cores. Agora esse aqui eu achei lindo, olha aí, pessoal. Tem que ter cuidado para não ser roubado, né? Cheio de brilhante. Meu amigo. Vai na rua com um short desse aí, é perigoso. Olha. Vou botar o cartão dela aqui. Pronto. Nome, como é teu nome? É Cleidivânia. A Cleidivânia. Cleidivânia, qual é o teu número? É 98629-1409. 09. Aqui tem Instagram, tem? Tem sim. Qual é o teu Instagram? Lisbela Jeans. Arroba Lisbela. Isso, arroba Lisbela Jeans. 2L. 2L, Lisbela Jeans. Não tem uma etiquetazinha aqui, ó. Tem etiqueta? Deixa eu ver aqui. Lisbela Jeans. Pronto, pessoal, tá aí, ó, Lisbela Jeans. Não tem underline não, né? Tudo junto. É, tudo junto, viu? Tá bom. Lisbela Jeans. Tem 46 também. Coisa linda. 34 pra revenda, pessoal. Tá muito bonito, ó. É 4, é shortinho dela. Esse aqui é 4. Vai até o número 44, né? Aí, ó. Vai até que número? Até o 44. Olha aí, ó, coisa linda. Vou dar uma pegada ali pra vocês. As coisas dela. Olha a calça aqui, ó. Calça dela tá linda. Tem os pedal também. Os pedal estão de quanto, para revender? 38, né? E o shortinho é 34, né? Falou? Olha esta estrelinha. Tem saia também, né? Olha. Muito lindo esse pedal. Olha, pessoal, o cartão dela aqui, ó. Olha a água. As calças são 45. Que também o jardineira. E os shorts são 34, short dela. 34, tá bom? Tem os pedais dela também. Quanto é que tá os pedais dela? Os pedais dela aqui. 37. Olha aí, pessoal. 34, né? Os shortinhos. Isso. Tá lindo o shortinho dela, ó. 36 ou 44, né? Olha aí que coisa linda. Muito lindo, ó. Olha isso aí. Detalhe. A sainha é o mesmo preço, é? A sainha. A sainha é o mesmo preço? É 37. A sainha é 37. Agora esse aqui é 34. Tá lindo, ó. R$34,00. Muito lindo, pessoal. Até o número 44, né, que você falou? Sim. Essa saia aqui tá de quanto? Essa daí é 37 também. Até o 46. E o short até o 40? E 4. Olha essa aqui. De quanto? 37. 37, ó. E os pedal, tá de quanto?
37 também. 37. Muito linda as cores delas. Tu tem cartão? Sim. Vou colocar o cartão dela aqui. Olha aí, pessoal, o moletom aqui, ó. Qual os tamanhos dele? PMG e GG. PMG e GG. E o valor? 45. Para revenda, né? 45. A partir de quantas peças? A partir de 4 peças. É lindo os moletons dele aqui, é muito bom. Primeira linha, ó. Muito bacana. Tudo é um preço só, é? E as calças? Calça 35. 35 para revenda, né? PMG e GG. Muito bacana, pessoal. Olha aí, ó. Ele tem vários modelos aqui. Várias. Tem as camisetinhas também. Muito lindo. Olha os shorts que não tá bonito. Short dele. Tem short moletom também. Short moletom, muito lindo. E tem infantil. Curtido. Pode ficar. Ó, essa gente. É pena com a faixa, gente. Olha a calça com ela. Né? Muito lindo. É feminina esse aqui? Essa é feminina. Como é teu nome? Eduardo. Tem cartão, né, Eduardo? Tem. Tá aqui. O short e o tamanho de quanto para revenda? 20 para revenda. 20 reais, né? Isso. Olha aí. E essas calças aqui? 35, né? Bacana. Muito lindo. E as infantil? Infantil sai a 35. Usando 28 a calça. 28 a calça. Pegar por 12 reais. Né? 12 reais. E esse short aqui? Sai a 20. A 20. Qualquer um, né? Pronto. Vou colocar o cartão dele aqui. Ele tem um Instagram que vocês podem ver o modelo aí. Ele tem um número dele aqui. Olha aí, pessoal, coisa linda. Qual o tamanho dessas blusas? Do P ao GG. Do P ao GG, é? Uhum. Qual é o tecido? Tem um ponto no algodão. Por exemplo, essa da ponta aqui? Da algodão. E aquela ali? No cotton. No cotton, né? E o valor pra revenda? A partir de 35, agora cotton. Não, essa aqui tá quanto? 43. E a vermelha? 40, 35, 37. 37, é por... Tá mudando os modelos e valores. Ah, o valor. Aquela branquinha lá? 30. 30 reais para revenda, né? É. E a... A cola careca também, de 30. Tudo de 30. Tudinho, é? O short aí? O short é 35 no atacado. 35, né? Olha os tamanhos, qual é? PMG e GG. As blusas também? Sim. PMG e GG? Muito bacana, vou colocar o cartão dela aqui pra você ver. Olha o shortinho dela como é lindo. Esse aqui tá de quanto? Esse aí é 35. Qualquer um? Não, só o primeiro. Os outros é 42 e 40. Que é 40 o jeans, né? O jeans é 42. 42, né? Qual é o 40? É o brinco lá, o vinho. O vinho, né? Vamos. Como é teu nome? Cleber. Agora eu vou botar o cartão dela aqui. Qual é o nome dela? Oi, seu Tasso. Tudo bom? Tudo bem. Vou mostrar aqui as coisas do senhor, tá bom? Okay. Nós estamos em qual galpão? Galpão da Felicidade. E qual é o endereço aqui? Aqui é a Rua G. A Rua G, né? E o box? É 6. 6, né? Olha aqui, pessoal, vou mostrar aqui as coisinhas dele. Olha aqui, esses aqui por trás do campo tá ali. Esse aqui é um tamanho único, é só. E o valor? 25, né? Para revenda. E esse aqui do Brasil? É 20, né? Vou mostrar aqui para vocês aqui. Qual os tamanhos? Tamanho único. 42 mais ou menos. Olha aí, ó. Umas cores dele tão lindas. Dá um sim aí, ó. Muito bonito. Vai
Tudo aqui é 25, é? Aí, ó. Lindo. Tudo aí é 25, é ali do outro lado? Por exemplo, esses aí, é, tudo é 25, é? Tudo é de 25. Tudo 25. E esse aqui esse da ponte? Esse vestido longo aí é de 30. De 30, né? Bacana. Isso aqui é os bores, é né? Olha os bores como tá lindo. R$13,00, né? Barato. Olha aí como ele tem muito bores aqui, pessoal, ó. É muito lindo as coisas dele. Muito lindo mesmo. É o tamanho único, né? Olha isso aqui como tá lindo, ó. Veste até aqui no mar, né? Veste 42, né? 42, né? Qual é o tecido? Qual é o tecido? É o suplex. É o suplex, né? E esses daqui, aqui, ó. E 25 também na datada, isso aí. 25, né? Tamanho único também. Olha aí como tá lindo, pessoal. Qual é o tecido? Tiwi. Tiwi. Lindo mesmo, olha aí, coisa linda. Tem muita coisa mesmo. Velho. Esse shortinho aqui? Isso é de R$15,00. E é o quê? Que tecido é esse aqui? É, esse aí é Bengaline. É o Bengaline, olha aí como tá lindo. Qual é o tamanho dele? Tudo é tamanho único, tem veste 42. Veste 42. Muito lindo, pessoal. Aqui tem muita cor do Brasil aqui. As blusas do Brasil. Tá de quanto? Essa daí tem de 5. R$15,00. Também tamanho único, é? É, também. Isso é pra mulher, é? Pra homem. É unissex, né? É unissex. Muito lindo. Olha os shortinhos aqui, ó. Quanto foi o shortinho que o senhor falou? Quanto foi? R$15,00. Olha aí, pessoal, como tá lindo o shortinho dele. Essa blusinha aqui tá de quanto? R$15,00, né? E os crop também? R$30,00 de conjunto. Tá muito linda as coisas dele. Lindo mesmo. Eu vou colocar o cartão dele aqui para vocês verem. Tem cartão? O cartão dele. Loja Sara é o nome dessa. Olha aí, ó. Tem o Instagram dele aqui que você pode ver todos os modelinhos. Tá bom. Tá lindo, ó. De qual é o tamanho dessas blusas? PMG e GG. PMG e GG, né? Gola Polo. Que malha é essa aqui? Essa daí é o piquê com elastano penteado. Bacana. E o valor para revenda? R$20,00. R$20,00, né? Como é teu nome? R$20,00, Leandro. Leandro. Tu tem cartão, né? Tem sim. Ele tem várias cores aqui, ó. Várias opções, ó. Olha a coisa linda aqui, ó. Show de bola. Muito lindo mesmo as coisas dele. Que na Alfa Camisaria tem variedade de opção. Até o GG, é. Até o GG, viu? E é R$20,00. R$20,00 só no papel. E essas aqui? Essa daqui, ó, estampadinha, ó, com aberturazinha lateral, do fio 30, ó, forramentozinho interno, bacana. Suador de ponta a ponta. De quanto? Fio 30 penteado, R$16,00. R$16,00? R$16,00 só. Essa de cima também, é? R$18,00 só, no fio 30 penteado da Marisol. Da Marisol, bacana. E aquela lá? Aquelas lá, meu patrão, 16, 20, 20, Gola Polo tudo 20. É, aqui 16. E tem muita coisa aqui, pessoal. Muita coisa bacana. Azulzinha, ó, também, ó. Bacana. Vou botar o cartão dele aqui pra vocês verem. Tem o Instagram aí que tem todos os modelos. Você pode entrar no Instagram. Aí você vê lá os modelos dele tudinho. Olha que coisa linda, pessoal, esse croptzinho aqui. Esse vermelhinho tá quanto? 25 a unidade, 20 no atacado. 20 no atacado, né? Tudo é 20, é? Os crop? É, até aqui. E o tecido qual é? Esse aqui é o crepe Invicta. Esses aí? Esse é um crepe importado, sai de 20 a unidade, 18 na quantidade. 18 de... É, esses são por tamanho. Atacado MG, é a partir de quantas peças? 5 peças. 5 peças, né? Bacana. Esse aqui também é? Também. Tamanho MG e GG. Qual é o tecido? É o crepe importado. Vocês são fabricantes, né? Sim. Muito lindo as coisinhas dela aqui, viu? Muito lindo mesmo. Ela tem muita coisa, Mili, né? Mili? Sim. Olha esse vestido como tá ali. É conjunto, né? É conjunto. De quanto? Faz 65. 65, né? Que tecido é esse aqui? É o crepe Invicta. 55 na Crepe Invicta. Muito bom. Esse aqui é o mesmo preço também? Também.
Tu vende calça também? Vende calça? De quanto? Mas qual é o... Você quer um conjunto, é? Não. Quanto é ele? 20. Olha a calça dela. A calça vai até que número? É também um P. Só P, né? Bacana. Muito linda as coisinhas dela. Eu vou colocar o cartão dela aqui. Tem cartão? Pra vocês ligarem aí. Aí, pessoal, tem Instagram, viu? Cadê o Instagram aqui? Mário Criações. É tudo junto, né? É tudo junto. Mário Criações, deixa eu ver aqui. Aqui é o Instagram dele. Tudo junto. Mário Criações. Tem um número dela aí pra vocês ligarem, ó. Olha aí, pessoal, WhatsApp, shortinho, né? Aqui. De quanto é shortinho para revenda? É? De quanto é? Para revenda é 10. É 10 reais. E lá o outro lado azul? É 10 também. Tudo é 10, né? É. O shortinho? É. E os crocs? Só para 10 também, viu? 10. Olha o pretinho aqui como tá lindo. Olha esse aqui como tá lindo, pessoal, ó. De quanto é esse aqui? Isso é 10 também para quantidade. Mas qual é os tamanhos? É tamanho único. Tamanho único, aí veste até que número? É, veste até o G, do P até o G. Do P certo, é o G. Né? Como é o nome do senhor? Estênio. É o seu Estênio aqui. É. Ele é fabricante, pessoal, ó. É a, muito lindo o shortinho. A calça é 15, a lisa é 17. A calça, qual é a numeração dela? É, tem a P, a média e a G. E a G, né? PMG. Bacana, ó. Tem cueca, as cuecas de homem é 3 quanto? 3 por 12. 3 por 12 é de infantil. 4 por 10. Da PP até o G. A GG é 3 por 10, a GG, infantil. Infantil, né? É. E a de homem é 3. É, 3 por quanto você falou? É 3 por 12 para revenda aí. Para 3 por 12, né? Tem calção também ele. É, calção de 10, ó. Vou mostrar os calção dele aqui, ó. Isso aqui é... Tem preço? É? De quanto? Essa aqui tá de 25 para revenda. O conjunto? É, o conjunto. E 27 o Liz. Muito lindo. De 10 os perguntões, e um infantilzinho de 6, de 8. De 10 reais. É. Olha esse tem, tá lindo. É, 35, macacão. Macacão, né? É, short, esse aqui de. Shortinho dele de 10 reais? É, de 10, de 12. Que é de 12, porque é outro material, né? É, outro material. Que material é esse aqui? É tactel, desse mais grosso. Mais grosso, né? É. Tá bom. As cuequinhas 4 por 10, infantil. 4 por 10. Só tem aqui no galpão. No tá preço, bom. Viu? No preço mesmo. É. Eu vou aqui, colocar... Aí elas, ó. 4 por 10. Eu vou colocar aqui o cartão dele para vocês verem. Tá bom? No preço, viu? Pronto. Qual o número do senhor? Estênio das cuecas. É. E o número do telefone? É. Hein? Número do telefone. Telefone? É. 96-26-52-11. 11. É. Aí é 85 DDD. É? É 85. É, 85. Tá bom. Valeu, seu senhor. Obrigado. Dá pra...